Bom, gente, boa tarde, obrigado pela apresentação, Sérgio. Sérgio, cara, 1000%, né? Levanta a bola da gente, legal. Vocês deviam ser orientados dele. Todo mundo devia fazer orientação com o Sérgio, para depois vir aqui e ser elogiado assim, que é legal. Bom, quero agradecer também ao Instituto de Química, que é a professora Graciela, quero agradecer a coordenação por essa iniciativa muito bacana de trazer os alunos formados aqui para voltar para conversar com vocês. E eu quero dizer que eu sei como é que é isso. Eu sei como é que é estar nessa posição que vocês estão aí sentadinhos, tendo que assinar a lista de presença e tem o crédito para contar, essas coisas todas, porque não faz muito tempo eu estava fazendo isso também. Então, gente, eu espero que esse tempo que a gente vai passar aqui junto, esses minutos, sejam legais para vocês, sejam construtivos para vocês, porque é um tempo que vocês podiam estar escrevendo alguma coisa, não é isso? Vocês deviam estar escrevendo alguma coisa agora, ou então, sei lá, estudando alguma coisa nesse momento e estão aqui prestigiando esse momento. Então, eu acho isso muito bacana e eu espero que seja muito proveitoso para vocês também, tá? Eu só quero dizer uma coisa: a fotografia, eu faço fotografia pelo mesmo motivo que o Dr. Drauzio Varella faz maratona, para a gente não ficar maluco, só por causa disso, tá? Vamos lá. Eu comecei, não sei, é esse aqui. Eu comecei no século passado, né, na escola técnica, mas já no finzinho do século passado também, na Escola Técnica Federal de Química, boa e velha escola técnica. Sei, quantos de vocês passaram por lá? Pessoal guerreiro, né? Lá no Maracanã, os bons tempos da escola técnica, ainda continua bons tempos até hoje, mas em 91 a 95, aprendi muita coisa ali, muita coisa básica. Realmente é uma escola que pega meninos, né, e transforma em profissionais. E isso é muito bacana. É um lugar que a gente precisa defender sempre, preservar sempre e de vez em quando visitar sempre para ver como é que está tudo e botar para cima, porque é um lugar muito importante. Depois eu vim para cá, para a UFRJ, eu fui para a escola de química, fazer engenharia química, né? Por orientação também dos professores da escola técnica, eles deram essa dica, pô, vai lá para a UFRJ e tal. É aquela coisa, você está no momento pensando na tua carreira, né, depois da escola, pensando no que você vai fazer. E o papel dos professores nesse momento é fundamental para te orientar, para te colocar num rumo, né? E os professores da escola técnica me deram como dica, vá para a UFRJ e tal. E aí eu escolhi primeiro fazer engenharia química aqui na UFRJ. Terminada a engenharia química, emendei aqui no Instituto o mestrado, né? E durante o mestrado, como o Sérgio falou, apareceu a Petrobras na minha vida e quase me levou embora sem muita explicação, mas eu dei o tempo de conseguir fazer o curso lá, um longo ano de. Vocês acham que isso aqui é difícil? Vocês não sabem como é que é o curso de formação na Petrobras. É um período puxado, assim, é prova toda semana e é um período bem difícil, porque você está longe da família, longe de quem te apoia e correndo atrás. Mas foi lá, passado esse período, voltei para cá, concluí o mestrado. Passado um tempo, surgiu a oportunidade de fazer doutorado, voltei para cá, para o Instituto, né? Essas coisas dependem também. Aí você já não faz porque você quer, você faz porque seu gerente te indicou. E são questões corporativas que entram aí, você tem que escolher um tema que tenha a ver com sua empresa, todo esse lado, né? E aí vim para cá e fiz o doutorado. E é aquela coisa que todo mundo tem, as dificuldades de todo mundo, né? Você, ainda mais trabalhando, você tem que trabalhar, tem que dar atenção ao seu trabalho, você tem que estar aqui, tem que dar atenção à sua vida acadêmica, você tem que dar atenção à sua família também. E todas essas questões que envolvem a vida da pessoa quando ela é aluna de pós-graduação. E o prazo está correndo. E o artigo tem que ser publicado, né? E a tese tem que ser defendida no prazo, porque a universidade tem compromissos e instituições de fomento, mesmo quando elas não estão te dando uma bolsa, elas cobram compromisso da universidade, você tem que cumprir com esses compromissos, tem que cumprir com os prazos, você não pode estourar prazos e isso tudo pesa. E eu sei como é que isso é complicado, né? Para vocês também deve ser. Eu imagino que a coisa não ficou mais simples, deve ter ficado mais apertadinha de 2011 para cá, deve ter sido mais complicado. Mas é isso. O que eu quero que vocês não percam é o foco, né? Por que que vocês estão fazendo isso? Por que tudo isso? Qual é o objetivo final de toda essa história? Por que que a gente faz uma pós-graduação?
porque o que, que a gente pensa nisso? E eu acho que no meio dessa confusão de trabalho, prova, crédito, matéria, disciplina, tudo isso, e se tiver um trabalho externo, família, você não desliga. Você fica o tempo todo ali ligado, o tempo todo pensando naquela coisa. Você vai dormir sonhando com a tua defesa. Você acorda, ainda não escrevi aquele parágrafo. Você está numa festa de aniversário de alguém da sua família, mas está ali pensando, pô, tinha que estar escrevendo. É aquela coisa que você não desliga em momento nenhum. Né? Mas por quê? E aí a gente acaba esquecendo o objetivo disso tudo, que é as nossas necessidades. Eu puxei aqui o trabalho do Maslow, que ele fez essa pirâmide de necessidades humanas, desde as mais básicas, né? Que é fisiológico, e é o banheiro mesmo, é o basicão, até o mais elevado, que é a autorrealização, a pessoa se autorrealizar. Né? Todas as questão de segurança. Segurança da nossa casa, nossa segurança, as questões sociais, as nossas interações com as outras pessoas, as questões de autoestima, até a autorrealização, a criatividade, a questão moral, tudo isso está aqui. Né? Há quem critique esse trabalho do Maslow por ele ser muito individualista. O Maslow ele era americano, então ele pensou muito na questão do indivíduo, a realização do indivíduo. Mas nada impede que a gente pense nisso aqui no lado social, que a gente pense numa questão coletiva. Tá? A questão de todo mundo tem água, comida? Todo mundo tem segurança? Todo mundo está com as suas questões sociais bem resolvidas? Como é que a gente trata, sei lá, as mulheres, as minorias? Como é que a gente está tratando essas pessoas? Tudo isso a gente pode pensar. Então, eu não queria que assim, a gente mergulhasse de cabeça na nossa pesquisa, seja ela pós-graduação, seja ela fora daqui, onde quer que seja, e perdesse um pouco a noção dessas coisas. Por que a gente está fazendo o que a gente está fazendo? Tanto do ponto de vista do indivíduo, onde que eu quero chegar como pessoa e onde que eu quero chegar como sociedade, onde é que eu vou levar todo mundo. Né? Eu estou indo com a minha sociedade para onde? O meu trabalho contribui para isso aqui? Contribui para eu ajudar as pessoas, de repente, a terem autoestima? Contribui para a realização de todo mundo? Isso é uma coisa para a gente pensar e não esquecer isso. Tá? É o lado coletivo da coisa, individual e coletivo caminhando juntos. Então eu vou levar... puxar essa discussão para o lado da energia, tá? Energia e qualidade de vida, como é que isso caminha? A gente não consegue estabelecer claramente assim, olha, tanto de energia igual a tanto de qualidade de vida, não existe um dado numérico preciso para isso, existe gente tentando até fazer esse tipo de estudo, mas não tem uma relação de causa e efeito tão óbvia assim, quem gera quem, mas eles andam de mãos dadas, a gente sabe disso, que uma coisa tem a ver com a outra. Eu vou aqui comparar três países, tá? O primeiro é o Haiti, depois o Brasil e os Estados Unidos, só para vocês terem casos bem diversos. O Haiti está num extremo, os Estados Unidos estão em outro, mas vamos dar uma olhada nisso. Aqui alguns dados, só. O Haiti é o país mais pobre do Ocidente, tá? O consumo de eletricidade do Haiti era 256 milhões de quilowatt-hora no ano de 2006. Caiu para 208,5 em 2012. Por quê? Alguém sabe por quê? Não? Terremoto em 2010. Em janeiro de 2010, o Haiti foi praticamente destruído por um terremoto e o consumo, que era pequeno, ficou menor ainda. Em 2010, só 20% da população do Haiti tinha eletricidade em casa. Esses 20% eram os 20% mais ricos. Tá? As regiões turísticas, os hotéis. Eles tinham eletricidade, o resto da população não tinha eletricidade em casa. Tá? E o PIB per capita do Haiti é de 1.300 dólares tá? No ano de 2012. Para a gente comparar o Brasil, tá? O consumo está na ordem de 354 bilhões, cresceu para 438 em 2012, ou seja, aumentou. A gente está falando aqui de bilhões agora. Né? O Brasil é a maior economia da América Latina. 98,7% da população tem eletricidade, quer dizer, ainda tem gente no Brasil sem luz elétrica em casa. E o PIB aqui já está em 12.100 dólares. Os Estados Unidos, a maior economia do mundo, deixa eu voltar, o consumo era quase 4 trilhões de quilowatt-hora, caiu um pouquinho para 3.889 por conta da crise econômica de 2008. Tá? Praticamente todo mundo tem eletricidade em casa e o PIB está na ordem de 50.700 dólares. Tá? Então, são os casos extremos. Agora, quem leva a quem? É energia que gera
um PIB elevado, uma qualidade de vida melhor ou o contrário? Se eu tenho, eu preciso de oferta de energia para poder ter qualidade de vida. Agora, eu preciso ter uma economia movimentada para que ela possa consumir essa energia. Então, é uma relação que é difícil dizer quem produz quem, mas eles andam de mãos dadas. Tá? Vou voltar aqui para o caso do Brasil, nosso país. A nossa matriz energética é uma matriz bem diversificada, é uma matriz digna de elogio, porque ela não depende de uma única fonte ou de poucas fontes. Ela tem 42,4% de renováveis, 57,6% de não renováveis, sendo que biomassa de cana está aqui, parte hidráulica, carvão vegetal e lenha, vegetal também, né? A parte de outras fontes renováveis, 4%, o petróleo, 39%, gás natural, 11,5%, carvão mineral, 5,4%, urânio, 1,5%. Essa é a nossa matriz energética, bem diversificada, bem mais, com uma participação em renováveis maior do que praticamente qualquer outro país. Então, nesse caso, nós estamos muito bem. Tá? A nossa oferta de energia, ela aumentou na parte de renováveis um pouquinho, de 2011 para 2012. Na parte de renováveis, não renováveis, um pouco mais. Tá? Principalmente na parte de petróleo, derivados, gás natural, os hidrocarbonetos. Tá? O maior aumento foi nessa parte. Nós aumentamos em 6 milhões, tá, de toneladas de óleo equivalente à parte de petróleo, 4,9 milhões de toneladas de petróleo equivalente na parte de gás natural, de 2011 para 2012. Só para vocês terem como dado, estatística aqui, a produção de petróleo do Brasil em 2012 foi 2 bilhões de barris por dia e 70 milhões de metros cúbicos de gás natural por dia. E aqui, se a gente comparar, voltando à ideia da energia com PIB e qualidade de vida, a gente pode perceber o seguinte, que de 70 a 2012, de 70 para cá, a oferta de energia cresceu, a oferta de energia elétrica também aumentou muito, a população mais que dobrou nesse período, e o PIB cresceu muito, não tanto na década de 80, mas bastante nos últimos anos, principalmente. Isso tudo caminhando de mão dada, energia e PIB. Tá? Aqui mais alguns indicadores. Eu quero chamar a atenção aqui para a questão da oferta de energia contra o PIB. Ela, na década de 70, ela era elevada porque o PIB era pequeno e o país estava procurando uma política de desenvolvimento acelerada, mas o PIB era bem pequeno. Depois, na década de 80, nós tivemos uma década praticamente estagnada, mas de lá para cá, de 90 para cá, eles têm andado mais ou menos na mesma faixa. A oferta de energia e PIB tem andado praticamente uma constante. Quando a oferta cresce, o PIB cresce na mesma proporção. E nisso, um dos grandes atores, grandes responsáveis pela nossa oferta de energia é a Petrobras, na parte de petróleo, gás. A Petrobras hoje é a maior empresa do Brasil, e ela produz a sua energia graças a 125 plataformas de petróleo. Ela tem 12 refinarias atualmente, mais algumas em construção. São 18 usinas termoelétricas, a Petrobras também fornece eletricidade diretamente. Ela tem 31.265 quilômetros de dutos, passando pelo Brasil inteiro, transportando esses hidrocarbonetos. 237 navios e, na parte de distribuição ao consumidor final, 7.641 postos de combustível. A produção da Petrobras de 80 até hoje e as expectativas para o futuro são essas aqui. A gente vai crescer de 181 mil barris por dia em 80, esperando atingir 4 milhões e 200 mil barris de petróleo por dia em 2020. Graças principalmente à produção em águas profundas e ultraprofundas, a partir de agora. As reservas da Petrobras, elas têm também crescido grandemente,
em 80 nós tínhamos 1,55 bilhões de barris de petróleo equivalentes em reservas de hidrocarbonetos. Em 2012 esse valor já era 10 vezes maior e vai crescer ainda mais, tem um potencial de crescer ainda mais, talvez até dobrar, graças ao pré-sal. O pré-sal seria uma reserva ainda muito maior, ainda em fase, inclusive, de muita coisa ainda em fase de exploração, mas já se espera praticamente o dobro da produção, dobro da reserva da Petrobras nos próximos anos. Em termos de investimento, a Petrobras, no seu plano de negócios, para os próximos 4 anos, de 2013 a 2017, ela vai investir 236,7 bilhões de dólares em 947 projetos. Já implementados, nós temos 207 bilhões comprometidos e estamos avaliando o gasto de mais quase 30 bilhões de dólares em 177 novos projetos. A maior parte desse investimento vai ser feita na área de exploração e produção de petróleo, porque é a área que descobre petróleo. Então, exploração e produção, descobre e extrai o petróleo. Quase um terço desse dinheiro também vai para a área de refino, que a gente chama de downstream, que é depois que o petróleo já subiu, é a distribuição, o refino. A parte de gás e energia vai ficar com 4%, mais ou menos. A área internacional da empresa com 1,5%. A parte de distribuição, a BR distribuidora, com 1%. A área de biocombustíveis, mais 1%. A área de engenharia, tecnologia e materiais, 1%. E as outras áreas com 0,4%. Tá? Essa área de engenharia, tecnologia e materiais, que eu estou chamando aqui de ETM, que vai receber mais ou menos 1% do investimento da Petrobras, 2 bilhões e 300 milhões de dólares, essa é a área que gerencia o CEMPES, o Centro de Pesquisas da Petrobras. Tá? Aqui, só investimentos de P&D de 2001 para cá, a Petrobras saltou de 160 milhões, mais ou menos, para 1 bilhão no período de 2009 a 2011. Então, os investimentos cresceram 6 vezes entre 2003 e 2008. Teve uma queda por conta da crise econômica de 2008, aqui já em 2009, mas depois uma retomada para os patamares antigos de crescimento de despesa de P&D na empresa. A área de pesquisa e desenvolvimento é tão importante por conta da necessidade da Petrobras de explorar petróleo em condições cada vez mais adversas, petróleo e gás, em condições cada vez mais adversas. Petróleo fácil já acabou, agora só tem o petróleo difícil. E cada vez mais difícil, cada vez mais profundo, situações cada vez mais drásticas. Então, a área de petróleo, ela só perde em complexidade para a área espacial. É a única área mais difícil do que tirar petróleo das profundezas da Terra é mandar alguém para o espaço. Fora isso, não tem ninguém. Então, o investimento é um investimento elevadíssimo, mas em compensação, o retorno também é elevadíssimo. Aqui, o CEMPES, nosso vizinho, né, o Centro de Pesquisas daqui da UFRJ, ele tem hoje 1.814 empregados próprios, empregados Petrobras, sendo 70% desses empregados pesquisadores, pesquisadores de tempo integral. 24% desses pesquisadores são doutores, 43% são mestres. E para cada pesquisador dentro do CEMPES, existem outros 18 pesquisadores fora do CEMPES, trabalhando em universidades, trabalhando em centro de pesquisa, trabalhando em parcerias com a Petrobras. Também através de redes tecnológicas. A Petrobras lançou dezenas de redes tecnológicas nos últimos anos para conseguir trabalhar em parceria com centros de pesquisa, com universidades, para poder desenvolver projetos de interesse da empresa em várias áreas, em áreas que a Petrobras tem uma necessidade maior e que ela sozinha ela não consegue solucionar. Aquele período romântico do pesquisador solitário, né, que bolava uma solução para alguma coisa, né, o Isaac Newton sentado embaixo da árvore pensando em alguma coisa, isso acabou. Hoje o trabalho é em rede, a sociedade é em rede, a pesquisa é em rede.
sozinho, ninguém pesquisa praticamente nada. Então, todo o trabalho é um trabalho colaborativo, é um trabalho em conjunto, é um trabalho com vocês na universidade, é um trabalho com centros de pesquisa estrangeiros, com centros de pesquisas aqui, com o pessoal do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, pessoal do Laboratório Nacional de Luz Síncrotron, pesquisa com o pessoal de vários outros institutos. Aqui, vocês estão vendo isso de perto, porque vocês estão na Ilha do Fundão. O engarrafamento aumenta cada vez mais. Cada vez pior sai daqui. Por isso que eu não vou ficar até as 5 horas falando, não. Fiquem tranquilos. Eu paro um pouco antes. Porque eu sei que o trânsito é um horror para sair daqui. Por quê? Cada vez mais gente aqui dentro pesquisando junto com a Petrobras. Nós temos novos centros de pesquisa sendo instalados aqui no Parque Tecnológico, lá no cantinho da Ilha do Fundão, mais e mais gente vindo para cá trabalhar junto com a Petrobras para ajudar nos projetos do SEMPS, para colaborar com o desenvolvimento das pesquisas na área de energia. Não só petróleo e gás, mas energia também. Tá? Então, aqui, alguns dados, né, do SEMPS para vocês. Então, lá no SEMPS, o que eu faço? Eu trabalho com a área de química computacional. É a minha atividade dentro do grupo de química do Centro de Pesquisas da Petrobras. Passei, saltei muito aqui para frente. Volta, volta, volta. Aqui. Então, o que a gente faz no grupo de química computacional numa empresa de energia? Qual a importância disso? Principalmente, cálculo químico, cálculo físico-químico, propriedades de moléculas, propriedades de substâncias, baseados na mecânica quântica ou na física clássica. Porque muitas vezes o cálculo, a análise propriamente dita do material, uma técnica analítica, ela pode ser muito cara, ou demorar muito para responder, ou pode ser simplesmente impossível. Muitas vezes a gente não tem como colocar um sensor ou algum equipamento para medir aquilo que está acontecendo dentro de um reator, porque a temperatura é muito alta, ou porque o lugar é inacessível, ou simplesmente porque alguém não vai deixar. Também tem isso. Você pode estar ali com a sua teoria perfeita debaixo do braço, seu método analítico muito bem comprovado, mas na hora que você chega numa refinaria com equipamento e diz, olha, para aqui a refinaria um pouquinho, que eu vou instalar esse equipamento ali em cima da unidade, de jeito nenhum. A coisa não pode parar, a produção não pode parar, a produção é mais importante. Então, a não ser que tenha acontecido alguma coisa muito grave, que tenha já interrompido a produção, você não vai conseguir intervir. Não vai ser o pesquisador do SEMPS que vai chegar ali, eu sou doutor, conversa, não interessa, a produção não pode parar. Você vai chegar na unidade com a tua teoria, com o teu método analítico, com o que for, e vão te mandar de volta. Então, o método analítico não é possível, vamos para o cálculo. Então, o que a gente pode responder? Alguns exemplos, daqui não esgota o assunto, tá? Mas, questão de catálise, como é que funciona essas superfícies? Se a gente colocar um dopante nesse catalisador, se esse catalisador for envenenado por alguma coisa, o que acontece? Que tipo de veneno pode cair no meu catalisador e interromper a atividade dele? Se eu tenho um processo que está funcionando de uma determinada maneira, será que eu posso melhorar esse processo? Será que eu posso mudar alguma condição e otimizar esse processo de alguma forma? Né? O que acontece na atmosfera com as minhas emissões, onde eu não tenho, às vezes, condição de medir? Eu posso calcular esse processo. As questões bioquímicas e enzimáticas, que para nós, na Petrobras, são muito importantes e ainda são novidade. A gente trabalha agora com biomassa, a gente tem interesse em biodiesel, a gente tem interesse na área de álcool, a gente tem interesse em questões que não são habituais para a gente. Nós não tínhamos esse hábito de analisar esse tipo de coisa, esse tipo de material biológico, de origem vegetal. Como é que funciona isso? Como é que é a bioquímica desse negócio? Será que eu posso ter uma enzima que produza mais álcool para mim? Será que eu consigo, de repente, produzir a partir do bagaço de cana alguma coisa com energia, da celulose? Será que eu posso tirar mais alguma coisa dali? Então, isso para nós é novidade e a parte computacional entra aí para auxiliar. A questão do pré-sal, nós estamos trabalhando com alta temperatura, mais elevada do que a gente tem costume, uma pressão mais elevada do que a gente está acostumado também na indústria do petróleo e uma salinidade extrema. Então, os fluidos saem misturados com uma água muito, muito salina. E é uma situação que muito, muito diferente de tudo que a gente está acostumado mesmo na indústria do petróleo. Então,
Como é que isso funciona? Quando esse petróleo quente, em alta pressão, com essa salinidade toda, vem subindo, né, do reservatório e chega no fundo do mar, ele encontra a temperatura. Que temperatura que ele encontra no fundo do mar? Vocês têm alguma noção? Quantos graus está o fundo do mar? É quando a temperatura da água é mais densa. É a temperatura de 4 graus Celsius. Ele vem lá de baixo, extremamente quente, uma pressão absurda, e chega aqui, encontra uma temperatura de 4 graus. Tudo que puder precipitar, vai precipitar. Tudo que puder entupir o seu duto, vai entupir o seu duto. Então, isso aqui é uma dor de cabeça muito grande para a indústria. E como é que a gente garante que esse escoamento não vai ser interrompido, que esse duto não vai ficar obstruído? Eu preciso me preocupar com isso. E muitas vezes é impossível testar alguma coisa, ou é muito difícil testar alguma coisa, no próprio duto. Eu já quero ir para o campo já tendo alguma certeza, ou pelo menos algum indício de que aquilo vai funcionar. Eu não posso testar 150 inibidores de cristalização toda hora na plataforma. A plataforma é um lugar extremamente apertado, caro, um aluguel caríssimo, é o metro quadrado mais caro que vocês vão conhecer na vida de vocês, é uma plataforma de petróleo. E aí, eu não posso ficar mandando um pesquisador toda hora lá para testar um produto. Ó, testa esse aqui. Ih, não funcionou. Ah, agora testa esse. Não funciona. Você já tem que ir praticamente certo de que aquele produto vai funcionar bem. É lógico que a gente vai fazer teste de bancada, a gente vai fazer teste de laboratório. Mas se eu puder fazer uma filtragem das substâncias que eu vou testar no computador, no cálculo, bem melhor. Eu reduzo o número de candidatos e facilito a minha vida. Tá? E aqui o etc. é para dizer que isso, o céu é o limite porque a gente pode pensar em tratar na indústria do petróleo com a parte computacional. Então aqui um exemplo de um cálculo, uma coisa bem trivial para vocês. A boa e velha físico-química. Sim, tá? A gente precisa da termoquímica de uma unidade de craqueamento catalítico fluido. Isso aqui é uma unidade de uma refinaria. Tá? Aqui a gente tem o catalisador, aqui um retificador. As substâncias aqui estão sendo craqueadas, né? As moléculas pesadas estão sendo craqueadas. E a gente tem uma temperatura muito elevada e aqui é praticamente impossível fazer qualquer tipo de medição do ponto de vista de termoquímica mesmo, de entalpia, entropia, energia livre, aquilo tudo. Aqui, como é que eu vou medir isso aqui? Não tem como. Eu tenho que ir para o cálculo. E a gente fez, há uns 3 anos atrás, um estudo de mais de uma centena de reações que acontecem aqui dentro, todas elas, passo a passo, quem adsorve, quem reage na fase sólida, quem reage na fase vapor, o que acontece aqui dentro. Mais de uma centena de reações, todas elas, o beabá da físico-química. Termoquímica disso tudo. Isso tudo foi feito pela gente e aparentemente é um cálculo que não é lá dos mais elaborados, mas tem uma importância fundamental para a indústria. Isso aqui é dado valioso. Uma outra questão que acontece, tem aparecido com uma certa frequência lá para a gente resolver no grupo de química computacional, a questão de líquidos iônicos, tá? Líquidos iônicos com os asfaltenos. Para quem não está muito familiarizado com esse nome asfalteno, os asfaltenos são aquelas moléculas mais pesadas. É o resíduo mais pesado do petróleo, aquilo que você já destilou, aquilo que podia, o máximo que podia destilar e não saiu. Ficou no fundo da tua torre de destilação. É o asfalteno, são as moléculas pesadonas, né, com alto peso molecular. Uma viscosidade que é de interesse. Ela pode, em algumas situações, ser necessário que ela seja alta, em outras situações é melhor que ela seja baixa. Quando eu quero que ele flua, eu quero que a viscosidade seja baixa, mas quando eu quero que ele fique paradinho ali no meu revestimento da pista de rolamento, eu quero que ela seja alta, eu não quero o asfalto indo embora. Então, eu preciso tratar dessa questão do asfalteno. E quando eu estou preocupado com fluir, fazer o asfalteno fluir, eu preciso abaixar a minha viscosidade. Né? Então, aqui a gente volta lá para o livro de inorgânica do Sérgio, para o aula do Sérgio, de inorgânica, e olha lá para a teoria de ácidos e bases duros e macios. Isso aqui tem tudo a ver com você conseguir dissolver um
líquido iônico dentro de uma molécula, dentro de um meio asfáltico, né? As moléculas asfálticas. Então, isso aqui é um camarada grandão, cheio de elétrons lá deslocalizado. Esse cara aqui pode ou não ter lá os seus elétrons deslocalizados, pode ser um camarada mais duro ou mais macio, e isso vai afetar essa interação. Aqui, só algumas fotografias de um caso publicado já. Isso aqui é uma mistura tolueno, N-heptano, asfalteno e um dispersante, depois da adição do heptano. Aqui sem o dispersante, né, como é que ele ficou? Ficou, formou um cristal, praticamente, assim. Não é bem um cristal, porque a estrutura não é cristalina, mas é um aglomerado aqui do asfalteno. Aqui com um determinado líquido iônico, a dispersão. Aqui com outro líquido iônico, como é que a dispersão aconteceu. Cada um tem uma característica diferente. E tudo isso aqui é explicado pelos orbitais de fronteira, lá pela teoria ácido-base duros e macios. A mecânica quântica entrou em ação aqui. E a gente pode, a partir dos dados com líquidos iônicos comerciais, extrapolar para as nossas próprias moléculas, os nossos próprios pares iônicos, desculpa. A gente pode projetar os nossos próprios pares iônicos, os nossos próprios líquidos iônicos, modificando as características deles à vontade. Teste alguma coisa, ver como é que ele cai aqui nas nossas tendências que a gente já verificou com os produtos comerciais, ver se ele respeita aquilo ou não e como é que ele pode prever já projetar como é que ele vai funcionar aqui no meio real. A questão, outra questão muito importante, que chama a atenção de todo mundo e está chamando muita atenção na imprensa, é a questão do pré-sal. Pré-sal aqui, representado como essa mancha aqui, seriam vários reservatórios de petróleo colocados entre o Espírito Santo e quase Santa Catarina aqui, esses estados aqui da região sul e sudeste, em que aqui alguns campos que já estão mapeados, né, Júpiter, Iara, Paraty, Tupi, Pão de Açúcar, Carioca, Bem-te-vi, alguns aqui no litoral do Rio, outros no litoral de São Paulo, entre a bacia de Santos e a bacia de Campos. E o pré-sal seria essa região aqui. É uma região no subsolo, uma camada abaixo de uma camada de sal, por isso pré-sal, os geólogos contam o tempo do centro da Terra para a superfície, né? Para eles o tempo zero seria o centro da Terra e aqui em cima seria não sei quantos bilhões de anos depois, então o tempo para eles é a profundidade. Então, como essa região aqui foi formada antes da camada de sal chegar, eles chamam isso de pré-sal na cronologia deles, na cronologia da formação da Terra. Então, aqui nós temos esses reservatórios de petróleo nessa região, abaixo da camada de sal. Acima, o pós-sal, que são as regiões que a gente está acostumado, que a Petrobras sempre explorou. Depois, o oceano e aqui a superfície. Então, hoje, a Petrobras já produz no pré-sal, ela já produz 300 mil barris de petróleo por dia. Então, já existe produção aqui, é uma produção ainda pequena, comparado com aquilo que pode ser produzido, muito mais ainda vai vir. Mas já existe produção no pré-sal, ainda pelos modelos antigos de exploração da ANP. Ainda não são os modelos novos, ainda não teve um novo leilão com o modelo atual. Mas a questão do pré-sal envolve o quê? Preocupações com temperaturas maiores, pressões maiores, como eu disse, e essa camada de sal aqui. Isso aqui é uma dor de cabeça para quem produz petróleo. Por quê? Porque sal. Se eu estou descendo com um fluido de perfuração e no oceano eu só posso usar fluido de perfuração com base água, o órgão ambiental exige que a Petrobras use um fluido de perfuração solúvel em água, feito com água. Na hora que ele chegar nessa camada de sal, o que vai acontecer? Eu posso ter um colapso do meu poço. O poço pode colapsar por conta da dissolução do sal. Então aqui já começa uma primeira dor de cabeça, que é durante a perfuração. A perfuração desses poços na camada pré-sal, elas têm que obrigatoriamente passar por uma avaliação constante da estrutura da camada pré-sal, se ela não está desmoronando. Então, uma boa prática é lembrar
nas nossas aulas, de novo, de inorgânica e saturar esse fluido de perfuração, para evitar que alguma coisa se dissolva ali. Depois, eu tenho a própria mobilidade do sal. O sal, ele não é tão rígido quanto as outras rochas. Ele não é um mineral rígido, fica ali paradinho, suportando a perfuração numa boa. À medida que a broca vai descendo, vai perfurando, e o duto passa, o revestimento passa, e o poço é formado, ele pode muito bem sofrer algum tipo de tensão lateral e prejudicando a estrutura, a integridade do duto e a integridade do próprio poço. Então, aqui existe toda uma preocupação também com a cimentação do duto, com tudo aquilo que vai suportar essa produção aqui de petróleo. E aqui embaixo ele vai chegar e vai encontrar água junto com o petróleo, com o hidrocarboneto. Sempre vem água. E à medida que o reservatório vai sendo depletado, né, que a produção vai caindo, a quantidade de água só aumenta. Então, essa água que vem junto com esse sal, ela vem carregada de sal. Junto com o petróleo, ela vem carregada de sal em concentrações extremamente elevadas. Quando eu digo extremamente elevadas, é próxima da saturação. Saturação em condições de pressão e temperatura elevadas, ou seja, a água do mar perto dessa água que vem aqui parece água doce. A água do mar não é nada comparado com a água que vem junto com o petróleo do pré-sal. Então, mais dor de cabeça para quem? Para o camarada da química. Então, um problema que aparece. O petróleo gelificar. Como assim gelificar? Petróleo gelificar. O petróleo age como se fosse um pudim, uma sobremesa. Imagina um petróleo que não é um líquido preto, mas uma maçaroca escura. E esse petróleo, ele interrompe o fluxo, né? Ele fecha o duto por conta das variações de pressão e temperatura. Ele sai quente lá do subsolo, da camada pré-sal, e vai subindo, chega contra a temperatura da água lá no fundo do mar a 4 graus, ali está frio, ele gelifica e interrompe o fluxo. Então, o interesse é evitar que isso aconteça. Então, a gente tem alguns dados analíticos desse petróleo. A gente sabe alguma coisa sobre a composição dele. É lógico, o petróleo é um grande consórcio de moléculas de todo tipo, né? Desde as menorzinhas até as gigantes. Mas a gente tem noção, mais ou menos, da composição dele. E encontrou no petróleo que gelifica, nesse petróleo aqui, algumas coisas diferentes dos outros petróleos, alguns candidatos a serem as moléculas problemáticas. Então, vamos, pelo cálculo, tentar identificar se algum desses candidatos à molécula problemática, qual deles seria, vamos dizer assim, o suspeito número um de causar a gelificação, de causar, talvez, um enovelamento de moléculas, um entrelaçamento qualquer ali, alguma coisa que forme alguma rede, algo que impeça esse fluxo. Então, a gente testou algumas hipóteses por dinâmica clássica a respeito do papel das espécies. Então, a gente tentou um determinado modelo, vamos dizer assim, de petróleo sem nada diferente, um petróleo modelo com algumas moléculas que a gente sabe que estão presentes naquele petróleo. E aí calculamos lá por cálculo a densidade, calculamos por cálculo é ótimo, a gente calculou por dinâmica o cálculo, a densidade e a viscosidade desse petróleo limpo, vamos dizer assim. Aí a gente colocou ali um determinado alquil benzeno, seria um suspeito, uma cadeia de benzeno determinada. Aí, densidade, viscosidade. Trocamos esse alquil benzeno por um fenol. Será que ele muda alguma coisa? Densidade, viscosidade, um pouquinho maior. Então, começam a surgir alguns suspeitos de prejudicar o nosso fluxo. Aí a gente vai para a parte quântica, e o quântico tem que ser sempre um modelinho mais humilde, assim, em termos de tamanho, mas não em termos de resultado. Então, aqui a gente pegou o paretilfenol e o benzeno, e fez um cálculo aqui de potencial eletrostático, para ver como é que esses camaradas interagem, se tem aqui alguma transferência de carga, alguma ligação de hidrogênio acontecendo, quem é que está fazendo esse tipo de interação? Quem é que está fazendo essa estrutura ficar travada? Né? Será que é isso aqui? Será que é esse par aqui? Eu teria alguma coisa aromática
e de repente um fenol ali no meio do caminho atrapalhando, formando algum tipo de interação. A gente imagina, eu não sei vocês, mas eu sempre imaginei que os aromáticos ficavam empilhados um em cima do outro por conta daquelas ligações pi. Mas aí você faz cálculos e descobre que eles podem formar T, estrutura em T. Em vez de formar uma parede em cima da outra, uma placa em cima da outra, eles podem formar estruturas transversais também. E isso foi bem legal, foi um resultado assim, inesperado desse tipo de cálculo. Que, principalmente quando eu tenho fenol. E aí eu tenho aqui também ó, o OH aqui, né, é o hidrogênio do fenol, do OH do fenol, interagindo ali com o anel de um benzeno. É lógico que no meu petróleo eu não vou ter um benzeno, eu vou ter um aromático grandão aqui, uma placa aromática ali embaixo. E o fenol da vida real também não é um fenol pequenininho assim, é um fenol com alguma coisa bem pendurada aqui, em uma cadeia alquil gigante. Mas, no cálculo Hartree-Fock, eu preciso trabalhar com um modelo menorzinho e focar só aqui na interação que me interessa. Mas aqui eu já tenho um resultado interessante surgindo por conta do cálculo. Então, isso aqui são alguns exemplos para vocês. Não vou esgotar o assunto, lógico, e eu também não posso entregar muitos segredos das coisas. Mas o que eu posso mostrar para vocês são essas coisas. Do ponto de vista da química computacional, por que é legal a gente pensar em química computacional na indústria? Primeiro que ela faz parte de um dos princípios da química verde. Química verde, vocês sabem, tem 12 princípios, não é isso? Um deles é a gente não gerar resíduo, não usar solvente à toa, não usar aquela coisa da economia dos átomos, não usar átomos demais, porque se depois você vai ter que aproveitar esses átomos. Aqui eu nem átomo uso, né? Eu não uso nem reagente, os meus átomos são todos computacionais. Eles não estão aqui gerando resíduos, poluindo o ambiente, nem nada disso. O máximo que eu gasto é a eletricidade do computador. Bom, eu posso simular reações com qualquer substância, inclusive as perigosas, eu não tenho problema nenhum de simular reações explosivas, se for o caso, tóxicas, não tem esse perigo, eu posso fazer esse cálculo sem precisar expor pessoas a esses riscos, né? Eu não preciso colocar o técnico químico para manusear uma substância que é perigosa para depois descobrir que não precisava, porque aquele cálculo, aquela reação não vai acontecer. Então eu já evito um risco desnecessário fazendo a simulação antes no computador para saber se ela vale a pena ou não. O custo é sempre baixo comparado com outras técnicas. É lógico que um computador, supercomputador, vai ser um custo elevado, mas comparado com outras técnicas na indústria, o custo é baixíssimo. Os resultados costumam ser mais rápidos do que o similar em laboratório, até porque muitas vezes você precisa comprar equipamentos ou mandar construir equipamentos para o seu laboratório até começar a análise propriamente dita. Então, um computador e o programa, você já tem algum resultado antes. Enquanto a licitação do equipamento analítico está sendo feita, você já tem algum resultado na sua mão. Você pode enxergar estruturas, entre aspas, e se enxergar, né? Moléculas estáveis, íons, intermediários, estados de transição, coisas que a parte analítica às vezes não enxerga. Você pode prever os resultados antes da execução prática das reações. Indicar quais são as melhores condições, qual a melhor temperatura para aquela reação acontecer, qual é a melhor pressão. De repente, uma modificação numa vazão pode melhorar alguma coisa. Eu já posso passar para a área operacional algum resultado aqui e já dar para eles alguma informação para eles não perderem muito tempo testando um a um as condições de temperatura e pressão que eles vão trabalhar, as condições de operação. E coisas que a gente pode pensar para o futuro, coisas que a gente não fez ainda, mas que tem vontade de fazer. Aquela questão das bactérias redutoras de sulfato. As bactérias redutoras de sulfato, elas são vilãs na indústria do petróleo. Por quê? Porque elas vivem lá nos reservatórios, elas pegam o sulfato, principalmente o sulfato, quando ele entra no reservatório pelo fluido de perfuração. Durante a perfuração do petróleo, a água pode conter sulfato, e esse sulfato vai para o reservatório, as bactérias estão lá embaixo esperando esse sulfato ansiosamente para reduzi-lo a sulfeto. E aí o reservatório fica contaminado com sulfeto, que é um dano ambiental e um perigo para as pessoas que trabalham ali. Então, se a gente conseguisse modelar essas metalenzimas e de repente fizer alguma coisa com elas para elas pararem
de reduzir o sulfato dessa maneira ou ter alguma outra rota para que elas não fizessem isso. A gente produz CO2, a indústria produz CO2. Se a gente pudesse sequestrar esse CO2 de uma maneira melhor, isso é uma preocupação da indústria, uma preocupação nossa. E que tipo de sequestrante a gente pode usar para funcionar melhor? Será que são as aminas? Será que é outra coisa? Eu não sei. Estamos pensando em sequestrantes de CO2 melhores do que os que existem atualmente. A gente está trabalhando também com algumas coisas na área de nanotecnologia, nanopartículas, nanorevestimentos, coisas assim, nanosensores. E a gente pode pensar em melhorar o desempenho desses materiais, já fazer alguns cálculos para ver como melhorá-los, como sintetizá-los de uma maneira mais eficiente e como obter propriedades novas, propriedades melhores através deles. Catalisadores, como eu falei, melhorar os catalisadores, melhorar as superfícies, dopantes, que dopante que eu uso para melhorar uma catálise, o que eu devo evitar, coisas assim. E do ponto de vista do futuro, o que a gente imagina? A gente imagina cálculos mais rápidos, né? A escala que a gente chama de petaflops, que seriam cálculos muito mais acelerados, com supercomputadores, uma escala, por exemplo, de milhares de CPUs trabalhando em paralelo, calculando as coisas para a gente. Isso é um sonho nosso, que não é tão impossível assim. Nos próximos anos, pelo menos, a gente espera conseguir fazer isso. A gente começar a simular sistemas inteiros, sistemas numa escala um pouco maior do que a gente trabalha hoje. Não só partes de sistema, não só quebrar ali o alquilbenzeno para um etilbenzeno. Em vez de trabalhar com um benzeninho, trabalhar já com um aromático mesmo, maior, uma coisa grande. Trabalhar com sistema, simular uma catálise, simular uma enzima, simular alguma coisa de uma biomolécula maior, ver como é que essa biomassa age na presença de alguma outra coisa, ver o que ela pode produzir. Fazer uma dinâmica molecular, de repente, com 1 milhão de átomos, numa escala de centenas de horas. Fazer um cálculo quântico de 10 mil átomos, numa escala de dias, em alguns dias conseguir um resultado, mesmo que sejam, sei lá, 100 dias, 200 dias, mas ter um resultado quântico, uma estrutura maior. Quem sabe? Isso tudo está em estudo, em laboratórios estrangeiros, e a gente tem vontade de fazer isso aqui, tem vontade de importar esse tipo de abordagem. É uma questão de tempo e de investimento nosso. Tá bom? Então, quero agradecer vocês pela atenção. Espero que tenha sido útil esse tempo que a gente passou junto aqui, que vocês não tenham ficado tão preocupados com o que vocês têm para escrever, mas tenha valido a pena ficar aqui. Obrigado.